Fala aí, galera do Shopping das Impressoras. Olha só, lembra do Jonas? Aquele que veio lá de Cuiabá, 400 quilômetros para frente de Cuiabá? Pois é, chegou aqui ontem, já chegou aqui no batente, mexendo na máquina, e eu estou te convidando para você ver como foi o dia dele hoje. Então, vamos lá falar com ele? Ele está lá na área técnica, vamos bater um papo com ele lá para saber o que está acontecendo com ele no dia de hoje. A máquina dele está quase pronta, mas não está pronta. Vamos lá, vem conferir comigo, vem! Olha aí, já chegamos aqui na técnica, você que está aí vendo, estou com o Jonas aqui. Jonas, fala para mim, uma semana longe de casa, está com saudade da família? Muito! Está com saudade da filha? Oh. Eita, coisa boa que chegar lá vai ser abraço e beijo que não acaba mais, né? É isso? É isso mesmo. Mas está valendo a pena? Muito, muito. Então fala para aquele pessoal que está lá te vendo se está valendo a pena. Galera, sem dúvida, aqui é o lugar correto, onde eu cheguei, onde aqui estou, e a galera é top, a equipe é maravilhosa, as dúvidas já foram, e com certeza estou voltando com uma bagagem bem melhor. Ó, ele não passou fome, não passou dificuldade, ainda vai sair com a máquina arrumada. Isso é bom demais, não é verdade? Maravilha, hein? Vai chegar lá já fazendo impressão, já curtindo, é isso? Qualidade, qualidade. Olha, quero falar para vocês que... eu tenho certeza que o Jonas, ele vai sair daqui, mas ele não vai sair daqui apenas com uma máquina arrumada. Ele vai sair daqui com a certeza que ele veio para fazer a diferença. E digo mais para você que está assistindo, não acabou, tá? Amanhã tem mais com ele aqui, amanhã é sábado, e amanhã o Jonas vai ser o cliente escolhido para que a gente possa fazer o trabalho do sábado com ele aqui. Eu falei que uma vez por mês, uma vez a cada 15 dias, acho que uma vez por mês está bom, né, Jonas? O trabalho também é de ralar, é ralado, né? É ralado. Eu preciso descansar um pouquinho também. Mas amanhã a gente finaliza com a sua máquina imprimindo, sorrindo para todo mundo. O que você acha? Fechou. O pessoal esperar? Perfeito. Espera e fica atento aí. Assina o canal. Vai lá no YouTube. Toca lá. Uou! Valeu. Vem. Shopping das Impressoras.